2, 1 valendo $90 usando o cupom Saulo lá no csgo.net. Alan Jones, manda Steam sem Steam Guard aí no sussurro, por favor, Alan Jones. Vamos depositar aqui pra ele usando o cupom Saulo, é claro, que dá 40% de bônus no seu depósito. $90 que vai virar 126 na faixa, é só digitar Saulo, S-A-U-L-L-O. Além disso, guys, usando o cupom Saulo no csgo.net, você concorre nesse mês de dezembro ao sorteio de 7 facas Gama Doppler, tá? 7 facas Gama Doppler e 7 luvas verdes. Vai ser um sorteio bem foda aí, especial Natal, Ano Novo e tudo mais. Então é só depositar no CSGONET usando o cupom Saulo que você já vai concorrer. Só você, obviamente, tem que fazer o cadastro pelo link que tá disponível aí para vocês. Aí, guys, $126 aqui na conta do inscrito, tá? Vamos ver o inventário dele só pra gente ter uma noção do que ele tem de skin. Ó, tá no meu grupo da Steam, God. Ele não tem nada no inventário dele. Sendo assim, velho, vamos em busca de uma faquinha pra ele. Uma Falcon Case Hard de interessante. Jeito lindo, tá lá! Mais um segundo inscrito que eu deposito hoje usando o cupom Saulo, tá? Segundo inscrito que eu deposito usando o cupom Saulo, segundo inscrito que sai com faca. Depositei e essa faca não está disponível. Essa faca não está disponível, não tem importância. Eu vou pegar uma faca Lore pra ele. Simplesmente uma faca Lore, tá? Você trocou a sua senha recentemente, ó. Não confiou em mim. Antes de passar o login pra mim, ele mudou a senha dele. Agora ele não tá podendo receber troca até o dia 12, 10 dias. Ó, então dia 12 de dezembro você vem aqui no csgo.net e pega essas skins, tá? No caso, vamos tentar pegar uma luva hoje. Não aposta mais, tá? Fica na maciota. Vamos tentar pegar uma luva pra ele aqui, humilde. Ai! Ai! Fé! Pela rolada, já sei que não vai dar bom, tá? Vamos lá, de novo, reseta. Reseta a estratégia. 1.72%. 1.72%. 25%. Tá lindo. Tá lá! Isso é csgo.net, irmão. Isso é csgo.net, cupom Saulo, 40% de bônus. Depositamos 90 pro inscrito, já estamos com $167. Ah, e cabe uma AK aqui, tá? 3. Ai, 25%. Tá lindo, é nossa, é sua, irmão, é sua, csgo.net, cupom Saulo, caralho, vamos, agora uma M4A1S, vamos, porra! Virou M4 de $20, caralho! Uma WP aqui. Porra, tu vai pegar na cobra, irmão. Tu vai pegar na cobra. Matérias pra tu. Tá. Quase. Caralho, a Alpine não tá querendo vir nem fudendo, velho. Vamos pegar de 12 dogs. Ah, não deu, a Alp não deu. Mas, guys, o importante é que a gente conseguiu fazer $90 aqui na conta do inscrito virar 216. Paca, luva, KM4. Cupom, cupom Saulo, 40% de bônus. Além de você ganhar esses 40% de bônus, você ainda participa do sorteio mensal do mês de dezembro, que conta com 7 facas Gama Doppler e 7 luvas verdes. Então você pode profitar aqui no CSGONET, sair no lucro e ainda ganhar uma faca no final do mês. Tamo junto, vamos que vamos!